partir da próxima segunda-feira a gente vai transmitir direto da Câmara de Vereadores para todo mundo ver e ouvir o que os vereadores têm a dizer. Até lá! Sessão da Câmara. Oferecimento Cristina Ortiz, Clínica de Beleza e Estética. Luiz Felipe Lenin, corretor de imóveis. Clínica Veterinária Reabilitare. Actus Assessoria. Empório Natural Sal da Terra. Ayrton Celso Reck, corretor de imóveis. Cafeteria Flamboyant. AEA Advocacia e Consultoria Jurídica. Imagibs Lanches.